colegas, bom dia, senhores, todo o Brasil. Nós hoje temos o privilégio de receber uma das pessoas mais cultas e mais diligentes com a sua cultura que nós temos em nosso país. Presidiu o DF2 até o ano que passou e agora está trabalhando mais. Para o eventual debate, estará conosco o Dr. Gilmar Antinato, que é uma das inteligências mais reconhecidas aqui e do outro lado do Atlântico. Aqui e do outro lado do Atlântico. E o senhor presidente do Instituto dos Magistrados do Brasil, doutor Fábio Duca, aqui presente. O senhor solicitou que compusesse a mesa e de imediato passássemos a ouvir essas duas pessoas. Eu vou pedir ao doutor André Fontes, que assuma o seu lugar na mesa, por favor. Doutor Fantinato, se o senhor nos der a honra, que entre data e fato, o mundo toma posições, o mundo cresce, o mundo diminui, o mundo aparece e desaparece de uma forma quase que mágica. Para que nós possamos iniciar esse nosso trabalho com respeito à história do direito, passo a palavra ao doutor André Fontes. Bom dia a todos. Registro aqui minha satisfação de estar ao lado de personalidades tão ilustres, especialmente pela presidência da mesa, do senador Antônio Carlos Pedro Torres, e da presidência do Instituto, que marca mais uma vez a sua presença com essa iniciativa. Acho que chamaria, com todo respeito, inovadora dentro da própria instituição. Bem, eu imagino que o nosso tempo não seja muito longo, então eu gostaria de fazer uma ressalva inicial e respeitosa a todos. Não pretendo aqui dizer a verdade, mas uma verdade, ou seja, aquela que em algum momento me convenceu como teoria, como explicação de alguns temas relacionados à nossa atividade, à nossa profissão e aquilo que nós, a rigor, desenvolvemos após a nossa formação. A segunda ressalva que eu faria é que os temas jurídicos só passaram a ser assim caracterizados quando receberam historicamente a qualificação de uma problemática, ou seja, a problematização historicamente considerada é que recebeu a alcunha em algum momento daquilo que nós temos hoje nos mais variados nomes,
momento, em algum momento, houve uma figura que nós interpretamos, caracterizamos e trouxemos no presente. Ou seja, não é uma formação que surge a partir de um vácuo teórico, ou seja, a coisa surgiu do nada. Há pouco mesmo falava aqui sobre esse desdobramento. Isso, estou muito convencido de que essa sucessão de acontecimentos é que marca todo o desenvolvimento, todo o conhecimento que nós temos hoje. E alguns cientistas, alguns filósofos não negam que a explicação dos fenômenos atuais, de alguma forma, são dependentes desses movimentos históricos que nós procuramos, de alguma forma, estudar e compreender. Bem, a tradição nossa, da civilização ocidental, toma um batismo no direito romano, ao ponto de se confundir direito com o direito romano. Alguém dirá assim, mas havia justiça na Grécia, havia justiça nos hebreus, havia justiça nos povos em geral. Notem que há uma diferença entre a noção de justiça e de direito. E ninguém nega que o fenômeno da justiça esteja relacionado à própria civilização ou civilizações em geral. Mas essa configuração mais precisa, mais técnica que nós temos do direito, ela tem o seu nascedor no direito romano, talvez por duas características fundamentais. Os romanos nos legaram, embora para a nossa civilização ocidental, judaico-cristã, talvez seja uma origem que possa merecer algum tratamento crítico, mas eu chamaria a atenção para o fato de que a maior virtude, a primeira virtude trazida pelos romanos para nós, para a nossa era, foi a separação da religião do direito. Os hebreus, que tinham uma civilização e depois foi incorporada a outras, sem perder as suas tradições, sem perder as suas práticas, a sua religiosidade, eles mantiveram essa associação, como exemplo, com a religião, e que, de certa forma, até hoje, assim, se obedece. Os romanos separaram e, diferentemente dos outros povos, até então conhecidos, não havia essa distinção e, consequentemente, essa marca, a primeira característica que nós chamaríamos de atenção. Registra-se, ou conta-se na mitologia romana, que nessa época Roma, os romanos eram politeístas, inspirados muito na mitologia grega. Assim, tem uma diferença, não é só de idioma, que o grego usava o grego e o romano usava o latim, mas também das figuras da sua mitologia. Os gregos geralmente tinham duas ou três, às vezes, entidades, diria assim, para caracterizar duas divindades, diria assim, para caracterizar os vários aspectos da realidade ou da vida. Vou dar um exemplo aqui. Os gregos tinham, para o amor, dois deuses, por exemplo. Tinham um deus do amor sublime, que era Eros, e Afrodite, que era do amor carnal. Os romanos tomavam isso de uma única figura, Vênus. Então, talvez, além da questão do idioma e da similitude, e até da assimilação romana a essa mitologia, dessa mitologia grega, havia essa condensação, essa concentração em uma única figura. Mas também os gregos tinham
mais de uma deusa, geralmente a figura feminina associada à luz, à maternidade, à ideia de justiça, também tinham duas deusas, mãe e filha, para a ideia da justiça. O romano tinha uma, a deusa justiça. E, segundo a mitologia e as tradições que os livros procuram registrar, teria descido dos céus a deusa romana e dito para os romanos: romanos, a partir de hoje, as coisas do lar e da família serão mantidas pela religião, mas as coisas dos negócios e do comércio não ficará mais com os sacerdotes. Ela será uma outra forma, outra prática, uma outra forma de ação. E como não há um nome ainda definido, sabia-se apenas a expressão faz, que era o sagrado, isso teria uma expressão profana a ser usada. E ela teria dado o próprio nome, a expressão jus, justiça, e dito, será ius. Então o faz permaneceu sagrado, e os romanos mantiveram isso, e o ius, o jus, seria o que seria a nossa compreensão do direito. Um dado importante só vai ser identificado e distinguido um do outro na relação que o romano faz com outras coisas é que em Roma Antiga, embora o direito tenha se separado da religião, ele não se separou da moral. A moral e o direito em Roma eram unificados. Só com um jurista alemão, embora não houvesse Alemanha ainda, chamado Cristiano Tommaso, curiosamente a defesa das mulheres, que eram levadas à fogueira por práticas de bruxaria, geralmente porque não tinham instrução e davam, eventualmente ainda, sementes, plantas para fazer chás e outras formas de cuidado das pessoas, eram tratadas como bruxas. E muitas mulheres morreram a ponto de um país, o Liechtenstein, ter perdido um terço da sua população com esses ataques a pessoas por conta da religião. Então, esse primeiro movimento que o romano faz é por conta da separação. Essa é a primeira marca de distinção do que nós entendemos por direito. A separação com a religião. Muitas religiões criticam essas premissas do argumento de que, de alguma forma, as religiões, como o caso, por exemplo, dos judeus, que têm um pensamento consolidado de justiça e que atravessou tempos, séculos e veio para a nossa era, para a nossa atualidade, questionariam a atitude de se reconhecer em Roma ao direito. Porque o direito aperfeiçoado, por exemplo, pelos judeus, era muito sofisticado. E por que que ainda hoje se nega essa virtude judaica como sendo formadora do direito? Porque o romano, quando reconheceu a necessidade da divisão, ele não fez com que houvesse a necessidade do sacerdote, como acontece ainda no judaísmo, de uma forma quase oracular, encontrar elementos e traduzir um sistema tão complexo quanto o judaísmo, que não é único, é um sistema altamente dialogado, um sistema controvertido na sua formação, embora com premissas muito rígidas. Mas imaginemos que alguém, no seu comportamento diário, tivesse que indagar a um rabino de como se comportar, como agir, ao invés de um código ou de uma codificação, como os romanos teriam de maneira mais prática o objetivo estabelecido. Então, os autores dizem, bem, sem negar a importância, o valor, a dignidade do judaísmo e sua influência não só ao cristianismo com o próprio direito, boa parte das premissas do direito são saídas lá dos textos judaicos, mas, acima de tudo,
pela desnecessidade da religião em todos os planos, inclusive para o sacerdote. Mas o segundo argumento que torna definitiva, diria assim, a formação jurídica reconhecida, pelo menos na nossa literatura, é o fato de que, aí se faz uma comparação não mais com os judeus, mas sim com os gregos. Os gregos, na sua vocação civilizatória, já que expandiram por meio de cidades para o sul da Itália, na Magna Grécia, para a região que seria hoje a costa turca ocidental, eles estabeleceram em suas cidades a condição de cidadão daquela cidade grega. E não se tinha, na Grécia, a despeito de se ter a ideia de justiça, uma diferenciação muito clara entre o que seria o direito do cidadão daquela cidade, desculpe a expressão quase redundante, é importante chamar a atenção disso, de forma a dissociar o que era do cidadão do que era da cidade. E o romano, na figura do ius, ou seja, do direito individualizado, que era relacionado à pessoa, a despeito de ser realmente de um cidadão romano, mas afetava a pessoa, ou seja, não era interligado com a figura da cidade. Então, esses dois aspectos, a criação de um pensamento autônomo, do estilo da religião, e a atribuição às pessoas de um poder de movimentar nas suas três etapas fundamentais alguém que pudesse resolver um conflito, independentemente da condição, a despeito de ser cidadão romano inicialmente, mas não em função amalgamada, confundida do cidadão com a cidade romana. Ou seja, essas duas características podem parecer sutis hoje, para nós até parecem óbvias, mas não são tão óbvias assim. Imagine uma época em que a religião dominava todos os aspectos da sociedade, desde sacrifícios até aquilo que hoje poderíamos chamar de crendices, com todo respeito a falar isso, mas imagine alguém dizer que a religião não era mais ligada aos assuntos da totalidade, sim a alguns aspectos. Uma decisão importante, e é por isso que nós reconhecemos nos romanos essa iniciativa, assim como, grosso modo, reconhecemos a filosofia para os gregos, a religião monoteísta, a despeito das discussões sobre a Akhenaton, mas reconhecemos dos judeus. Mas não queremos dizer com isso que não houvesse justiça na Grécia e que os judeus não tivessem dado uma contribuição jurídica. Deram. E eu daria aqui um exemplo da maior contribuição jurídica, talvez, dada pelos judeus, muito antes da formação romana do direito. Formação de povo. Porque não se tinha uma noção clara de que era o povo. O povo brasileiro, o povo colombiano, o povo argentino. E o judeu, ele conseguiu, o povo judeu conseguiu, por meio da sua crença, reconhecer que um grupo de pessoas tinham, por algum tipo de vinculação entre si, elementos comuns a definir, a caracterizar uma situação que hoje é reconhecida como jurídica. Tanto a nossa Constituição fala em povo, as Constituições do mundo inteiro falam em povo. E não foi o romano que inventou isso, foi o judeu que inventou isso. Essa talvez a maior contribuição. Alguns dizem, e os tribunais judaicos? Não só são judaicos tribunais, nós vamos encontrar tribunais em outras civilizações. Então, nós, grosso modo, também, eu estou convencido disso, entendemos que é de corte romano essa fundação do que nós entendemos por direito. E eu tenho tanta convicção disso, que nas minhas leituras, nos meus estudos, mesmo na forma de julgar, eu faço a análise de algum texto ou de aplicação de alguma norma jurídica em função desse percurso. Porque não poderíamos imaginar que
ainda que tenha um dispositivo legal, uma configuração variável, ao ponto de ser utilizado em várias situações, que eu não possa reconhecer que ele, em algum momento, serviu para outra finalidade que não aquela. Vou dar um exemplo aqui também, para não parecer que eu estou fazendo uma divagação teórica pura. Isso aconteceu, no que eu falei agora, em várias ocasiões. Aconteceu mais recentemente conta do Código de Defesa do Consumidor. A professorada Cris Guinorra chamava atenção pelo fato que ela distribuiu no código, no texto do código, vários dispositivos para que, se houvesse o veto presidencial de um e outro, haveria um terceiro, um quarto, bem distribuído no código, que respaldasse as premissas básicas do Código de Defesa do Consumidor. Isso aconteceu. Houve vários vetos, mas um ou outro foi excluído e com base desses vetos. Da parte não vetada, que o texto manteve a sua unidade. A mesma coisa aconteceu com o Bevilacqua. Quando o Código 16 foi editado, nós tínhamos pouco tempo no Brasil do fim da escravatura. Foi em 1888. Ora, 12 anos antes do ano de 1900, mais 16 anos depois, ou seja, somando, daríamos, seriam 28 anos, no fim da escravatura, o Código Civil de 16. E Bevilacqua, que era um homem muito avançado no seu tempo, que teve várias partes do texto do Código subtraídas, retiradas do conselheiro, que era mais retrógrado, já que eu poderia usar o termo, ainda que uma forma respeitosamente, Andrade Figueira, ele também distribuía no Código passagens para que pudesse implicitamente afetar problemas que o Brasil enfrentava ainda. Por exemplo, ele sabia que no interior do Brasil o Código Civil não havia chegado, não havia instrução, não havia informação. Como resolver o problema da pós-escravidão oficial com contratos que tinham prazos, que eram internos nos seus prazos, que não tinham fim? O que Bevilacqua fez na época? Ele estabeleceu limites máximos para os contratos de prestação de serviço, pensando, pelo menos nas entrelinhas, numa possível forma de controlar, por meio da assinatura ou do compromisso, aquilo que havia sido abolido no Brasil 28 anos antes que tinha sido a escravidão. A maneira seria controlar, transformar o contrato de prestação de serviço em, acima de tudo, em algo efêmero, e não que o compromisso transformasse aquilo em décadas, transformando uma espécie de uma escravidão institucionalizada numa escravidão equiparada a uma contratualização feita pelas diretrizes do código que ele assinaria. Eu dou esse exemplo para mostrar essas repercussões, essas dificuldades. Talvez o gênio dele tenha sido muito mais pela falta de imediatismo a pensamento que ele teve no futuro, que propriamente essa questão. Portanto, chamo a atenção nesses aspectos, ainda do direito romano, e lembro que quando nós julgamos às vezes, nós pensamos nos efeitos, nas consequências. E hoje em dia, o que mais se ouve na televisão são as consequências dos tribunais, das decisões dos tribunais. Talvez fosse o consequencialismo. O Supremo é tão questionado por conta do consequencialismo das suas decisões. Então, talvez essa preocupação de nível histórico que nós devemos considerar sempre para análise das questões em geral. Não é apenas um diletantismo no estudo, não é apenas um excesso de erudição no estudo, não é uma necessidade. Alguns filósofos da ciência, acho que eu tenho o primeiro que eu uso de conta, chamam a atenção de que nenhum conhecimento poderia ser alcançado, sem que nós percorrêssemos um aspecto histórico até ele. Pois bem, os romanos envolveram contrato, julgamento, noção de direito. Os mais críticos, os que falam, portanto, muito mal dos romanos, reconhecem, entretanto, algo que, mesmo se juntasse todas as críticas,
sobraria algo como verdadeiro. Eles disseram. Os romanos deram como contribuição indiscutível, e até os mais críticos concordam, a terminologia e o significado dessa terminologia. Por exemplo, a palavra contrato é de origem especificamente latina, assim como o significado de um acordo entre duas pessoas ou duas partes com o objetivo de criar obrigação. Eles são os termos, as definições que eu faria menção aqui, a Fritz Schultz, que é um autor alemão que expatriado, que acabou por morar mais tarde na Inglaterra, e ele, que era muito crítico dos romanos, os livros não falam isso, mas o livro dele é muito crítico, ele fala, critica a forma como o romano utiliza a lei romana, ele critica como o romano, mas ele reconhece que os termos, os significados, foram a grande contribuição. Então, se nós partíssemos só dessas duas premissas, da terminologia e dos significados, nós, e se ignorarmos a questão do ius e da separação com a religião, nós daríamos essa contribuição. Pois bem, eu tive a sorte, na faculdade, digo sorte que é tão bom hoje em dia, de ter as aulas de direito civil ao lado do direito romano. Eu tive direito civil 1, 2, sem direito romano, mas quando eu fiz direito civil 3 e 4, eu fiz um ano de parto geral e fiquei depois um ano mais ou menos de obrigações de contrato e fui estudar direito romano. Fiquei um ano estudando direito romano. E talvez tenha sido a melhor contribuição no curso de direito que eu tive. Porque muitas das coisas que eu procurava entender no Código Civil, eu encontrava eu resgatava a informação de alguma maneira no direito romano, nas leituras que fazia. Essa situação, eu tenho que admitir que foi um acidente, afinal de contas, hoje em dia isso não é, eu diria assim, muito desenvolvido mais no Brasil. Nós temos visto estudos do direito romano hoje muito caracterizados com problemas específicos, e não da vocação do direito romano, das funções do direito romano, mas eu, por um acidente, eu acabei sendo beneficiado com um ano do direito romano durante os estudos de obrigações e contratos, já tendo tido um ano de parte geral. Pois bem, nunca consegui desvincular desse raciocínio. Eu até perguntar se a administração ficaria aborrecida, que o apostolado não está aqui. Esse apostolado está muito forte. Bem, eu acabei de fazendo digressões demasiadas, vou acelerar aqui algumas formas de contribuição. Bem, como nós estamos no Brasil, e o ponto de vista nosso é brasileiro, alguém poderia perguntar qual é a relação desse direito romano para nós brasileiros. Afinal de contas, nós não fomos colônias de Roma, não tivemos vínculo com Roma. Qual é essa relação? Eu lembro que a expansão da civilização romana e no final do período imperial das duas grandes formas, das duas formas básicas, teve como consequência a romanização e a latinização de áreas que até então eram colonizadas por outros povos. Portugal, curiosamente, tinha um povo anterior à própria noção portuguesa, antes mesmo que os romanos chegassem lá, havia um povo naquela região que tinha como característica, curiosamente, uma bandeira verde com um dragão branco no meio, com um dragão verde com uma bandeira branca. O mesmo dragão que eles, sem ter contato, era encontrado no país de Gales. O mesmo dragão que, sem ter contato, era da bandeira da China e depois do Nepal. Do Butão, desculpem. O dragão, que é uma figura mitológica multinacional, porque várias civilizações
que não se comunicaram, tinham um dragão exatamente como tal, é uma das características desse povo anterior a Portugal. Muitos dizem que a bandeira verde, ou verde do direito português, da bandeira republicana, é por conta desse povo. E muitos dizem que o verde do Brasil vem desse verde dos antigos povos. Pois bem, também há uma, faço aqui um lançamento de uma afirmação também que é base teórica, os portugueses receberam a influência dos romanos, mas o idioma português não veio dessa forma como os romanos avançaram a Península Ibérica. Eles atravessaram a Península Itálica, foram passados pela França, entraram na Península Ibérica e chegaram a Portugal. Os autores portugueses dizem que em relação ao idioma foi exatamente o contrário. Não foi como aconteceu com o espanhol, com o catalão, com o occitão, que veio da influência da Península Itálica do Norte. O português, segundo os livros portugueses clássicos, teria vindo do sul da Itália, que já era a mistura do cartaginês com o latim, o latim do sul misturado com o cartaginês, foi esse que veio por mar e foi para Portugal, gerando um idioma diferente na sua estrutura e não apenas o dobramento do castelhano ou dos outros idiomas do Península Ibérica. Ele teve uma originalidade por conta dessa posição geográfica das pessoas que foram para lá. Não foram do norte, foram do sul da Itália. Portugal, que teve a influência romana e que foi um marco, porque, segundo consta em alguns textos, isso não é tão frequente no livro de Dom Romano, já havia mencionado há pouco no café, antes da entrada aqui, Júlio César teria otorgado a Lisboa o estatuto semelhante à cidade romana de Roma, no que era possível, para, em homenagem à defesa que ela tinha feito junto a ele em algumas situações. Mas, e alguns dizem que é esse modelo que vai gerar em Portugal e em Brasil, no Brasil, o modelo que nós temos de município hoje. Pois bem, a região romana da Lusitânia não corresponde exatamente ao mapa português de hoje em dia, mas há similitudes. Alguns heróis portugueses são também heróis espanhóis, Viriato, na luta contra os romanos, embora seja um herói para muitos lusitano, consequentemente seria português. Mas pode verificar isso na literatura espanhola, também Viriato é um personagem importante na Espanha. Mas o fato é que Portugal não só recebeu os influxos do direito e da cultura romana, como com as invasões dos povos bárbaros, que trouxeram a religiosidade própria, até mesmo formas de cristianismo que eram, não eram adequadas ao cristianismo professado em Portugal, e um conjunto de três coisas: a religião dos bárbaros, a influência da Igreja Católica, que com seu direito canônico manteve uma certa uniformidade do padrão, diria assim, tratamento do direito, que era mais sofisticado. E por conta dessa assimilação recíproca que houve em Portugal, nós tivemos um destaque, uma separação da figura desse país, que não deu um caso agora entrar em pormenores, mas que na sua expansão, Portugal, que para muitos, seu país mais antigo da Europa, como tal concebido, para muitos, porque a Espanha foi fundada depois de 1500, depois do Brasil, que era um reino separado, outros países eram todos separados. Mas, enfim, o fato é que Portugal, na sua expansão e lutas com a Espanha, e faço aqui uma segunda ressalva também, é muito comum no livro estrangeiros ler a conquista do Brasil. Eu tive que falar para um estrangeiro: o Brasil não foi conquistado. Como não? Conquistaram o México, a Flórida, o vice-presidente do Peru, o Brasil não foi conquistado. Por que não foi? Porque havia um tratado. Como? Havia um tratado antes do Brasil ser imaginado,
de que o Brasil seria descoberto. Está escrito isso. É direito internacional. O Brasil não foi conquistado. Não foi o quê? Foi descoberto, está no tratado. Qual tratado? De Tordesilhas. Está escrito lá que as áreas descobertas, tantas léguas de Cabo Verde, serão de titularidade portuguesa. Então não foi um problema de conquista, não aconteceu, e nem os brasileiros sentiriam muito bem serem tratados dessa forma, com a impressão que nós fomos conquistados. Não havia nem brasileiro nesse sentido, nós somos produto dessa miscigenação, desse problema posterior à descoberta. Então não se diz conquista, se diz descoberta. O fato é que o Brasil, é importante chamar a atenção disso, aproximadamente 30 anos depois da descoberta do Brasil, em 1500, o governo português cria a figura do Estado do Brasil. Portugal, que tinha legislação amparada no direito romano, as diferenças das ordenações entre as ordenações afonsinas e manuelinas eram exatamente as lutas entre o direito romano e o direito canônico, uma maior, outra menor, e depois, finalmente, com as ordenações filipinas, que apesar do nome Filipinas ser do rei Filipe espanhol, o fato é que as ordenações foram redigidas por portugueses. Mas o fato é que, como é que se explica, então, o direito brasileiro em pleno século, no século XIX, um direito brasileiro, em 1822, isso é um direito romano, romano-germânico, no Brasil? Por que que foi assim designado? E por que que o brasileiro se integra à família romano-germânica? Em primeiro lugar, é romano-germânico o direito por um único motivo. O direito romano, ele se perdeu em algum momento. E os alemães, antes de 1870, tentavam criar um país para eles. Havia mais de 100 pequenos países, 100 pequenos estados. Eles queriam unificar o país. Poetas faziam isso. Os textos de Goethe anunciavam os alemães. Compositores, Wagner, que insistia em falar da mitologia germânica, todos trabalhavam para formar um país. E os juristas também fizeram isso. Como é que os juristas fizeram isso? Eles lutaram para tentar unificar o direito desses países. Mas qual seria a base comum para esses direitos? Não havia. E foram encontrar na Biblioteca de Verona textos romanos. E um desses textos permitiu que houvesse um estudo do direito romano como se podia compreender melhor. E aconteceu. Eles usavam o direito romano embrutecido daquela época numa versão mais moderna. E esses aperfeiçoamentos que eles fizeram para melhorar o direito romano daquela época para o direito do século XIX foi uma incursão mais moderna nas antigas figuras jurídicas. Então, a relação jurídica, direito subjetivo, expressões que nós conhecemos, foram os alemães que criaram a partir do texto romano. Então, eles misturaram o romano com o germânico e gerou essa expressão família romano-germânica. Pois bem, quando o Brasil se tornou independente, em 1822, nós éramos, até então, Reino Unido do Brasil, Portugal e Algarves. Com a independência do Brasil, em 7 de setembro de 1822, houve uma ruptura política com Portugal. Deixamos de ser Reino Unido, e talvez pela influência da Imperatriz Leopoldina, que era filha de imperador, o Brasil não era um reino mais, mas um império. Então, alguns dizem que foi pela influência da Imperatriz Leopoldina, uma figura muito respeitada até hoje, talvez uma das figuras femininas mais respeitadas no Brasil. Pois bem, a ruptura política com Portugal não significou uma ruptura jurídica com Portugal no sentido da tradição daquilo que vinha de Roma e que chegou a afetar Portugal. Os juristas preferem entender que na área do direito não houve uma ruptura, houve uma espécie de bifurcação. Houve um direito
português em Portugal e um direito português no Brasil. E o que o nosso direito português brasileiro, depois desconectado com o português, assumiu o caráter português, ou tão mais português, que o próprio Portugal, que mais tarde editaria um código civil inspirado não no seu próprio direito, mas no direito francês. E é curioso, eu sei que o tempo está acabado já, vou concluir então. Curioso é que alguém poderia explicar isso. Portugal foi invadido por Napoleão. O Brasil que foi, recebeu a família real aqui, pela influência francesa, após a queda de Napoleão. Como é que pode explicar isso? Como é que o que foi invadido assume esse papel de reconhecer as instituições francesas? Por exemplo, o contencioso administrativo francês, que é incorporado definitivamente a Portugal, e chegou no período imperial também ser incorporado no Brasil, só no período imperial. Essa influência toda francesa, que se o francês foi o agressor. Isso que explica é Marcelo Caetano também. É o seguinte, olha. Os ingleses assumiram Portugal após a queda de Napoleão e a expulsão dos franceses de Portugal. Mas foram tão mal vistos em Portugal, fizeram um desastre deixar os franceses levar, os soldados franceses levar parte da riqueza cultural de Portugal, como saque deixaram. Tiveram uma relação com os portugueses nada amistosa. E chegou ao ponto de ser pior do que a dos próprios agressores franceses. E com isso, muitas das instituições francesas foram admitidas em Portugal, a despeito dos ingleses terem permanecido como os vitoriosos. Pois bem, é nessa bifurcação e não ruptura que se explica o vínculo, a comunicação do direito brasileiro com o direito romano. Via Portugal, com a independência do Brasil, essa relação bifurcada faz com que o direito brasileiro assuma-se como um direito próprio do país, de inspiração luso-brasileira, e que, ao longo do tempo, com a edição do Código 16, inspirado na consolidação da Estrela de Freitas, era mais marcantemente português na sua originalidade do que o próprio sistema português. Pois bem, muitas coisas de Portugal ficaram no Brasil. A biblioteca ficou aqui, embora tenha sido paga. Os fuzileiros brasileiros ficaram aqui. O redator de leis ficou aqui. Muitas coisas ficaram aqui. E nós recebemos esses influxos, o que seria essa comunicação com o direito romano. É óbvio que com a independência, aí vem um país, eu fecho a minha exposição, houve um período em que o Brasil e Portugal não se mantiveram em comunicação após a independência. Nós tivemos vínculos com a França, vínculos com outros países, mas com Portugal nós ficamos um bom tempo, eu diria assim, em estado aparentemente de beligerância, até que houve um tratado nesse sentido, por conta da independência. Portugal entrou numa crise financeira muito grande com a perda do Brasil e gerava muitos recursos para o país. E o Brasil tentava se construir. Com a família real brasileira, a portuguesa no Brasil, o Brasil tem um salto cultural impressionante. Boa parte da intelectualidade brasileira brota nesse período que a família real vem para o Brasil e com as escolas das artes, com os estudos que são feitos, muita gente. Alguns autores que eu tenho ainda lido com uma certa frequência mostram a grandeza, a capacidade literária de um país recém-criado, com letras que impressionariam, que nasceram clássicas, porque quaisquer que sejam as gerações, vão encontrar naqueles textos a grandiosidade de um povo recém-criado. Presidente,
Presidente, eu sei que meu tempo já esgotou, já está esgotado, e eu não vou me estender, só queria trazer essas considerações, espero não ter feito digressões muito grandes, e agradeço a oportunidade de ter vindo aqui ao Instituto do Magistrado Brasileiro, a nossa casa, e a oportunidade é essa que eu retribuo com meu agradecimento sincero e respeitoso. Muito obrigado a todos. Professor André Fontes, viram os colegas que nós estamos apenas no início de um longo caminho. O doutor André terminou a sua primeira parte, o seu primeiro capítulo, né? Mas outros virão. Eu estou pedindo nesse momento licença ao senhor presidente para marcar outras vindas do doutor André, por favor, para prosseguir com este brilhante início de encontro do que nós ignoramos. Muitos de nós falam em direito romano. Qual? O da República? O do reinado? O do império? Qual? Qual o direito romano? Ah, sim. Qual deles? E como é que ele transpôs muralhas e cronologia para chegar até hoje, aqui. Para as considerações finais, eu passo a palavra ao professor Fontinato, que já tinha ali com ele, nervoso, querendo dizer para os nossos colegas de todo o Brasil, o que ele está a pensar. Então, vamos ouvir, lamentando, doutor Fontinato, que a conta cronológica das nossas obrigações seja uma conta tão diminuta, tão cruel. Mas o senhor também vai ter que retornar aqui. E para dizer o porquê, eu passo a palavra. Obrigado, desembargador Antônio Carlos Cristóvão. Obrigado pelos elogios. Nada disso é verdadeiro, porque o senhor é meu amigo, né? Mas eu assim, fico deleitado. Assim como fico deleitado com a capacidade de síntese do professor André Fronte, nosso colega da Federal, desembargador federal, em traduzir em palavras simples essa passagem, esse nascimento do direito laico, a distinção que se fez da religião para o direito, do fas para o ius. Aquilo que o Aldo Schiavone, na sua obra Criação do Ius, fala aridamente, o professor falou em palavras simples e deixou claro na cabeça de todo mundo. Isso eu fico deleitado também com essa louvor à nossa origem romana. O direito romano teve uma capacidade de adaptação ímpar. Ele é aplicado, inclusive, no Japão. Não, ímpar através da história, mas através do mundo. Você imaginar que o Japão, que não tem nada a ver com o direito romano, adotou o direito romano no que toca a contratos, obrigações e terras, não no sistema político, que quiçá, até na sua organização estatal também tenha sofrido influências. É prova de como o direito romano não é uma coisa vetusta para ser guardada nas gavetas. E é o nosso direito. Nós todos somos romanos, porque o direito romano observa o pluralismo étnico, pluralismo cultural, ele se presta para isso. Pois bem, e como é que nós nos tornamos romanos, nós brasileiros? Né? O Portugal era uma província, se situava dentro do Império Romano, a Península Ibérica era uma província romana desde o século II a.C. E a região sul bastante romanizada, a região norte menos.
Então, o direito, no final do Império, o direito romano sofreu uma concentração de fontes em torno do imperador. Paralelamente, daí veio um processo de codificação também, a criação de códigos, o que é um pouco contrário ao clássico direito romano ditado pelos jurisprudentes. Pois bem, esse direito romano codificado é o que vigorava no final do Império, quando os visigodos, os meus amigos visigodos, invadiram o Império Romano. O primeiro povo germânico que estava na fronteira do Danúbio a se tornar cristão, embora na heresia ariana, a entrar como convidados, e um convidado de trapalhões que deram trabalho, né, ao longo da sua história, e finalmente foram se situar no sul da França e na Península Ibérica, como federados, como assim admitidos pelo próprio direito, pelo próprio Estado romano. Os visigodos, caído o império, eles viram dominando uma população romana assim órfã daquele direito e promulgaram uma lei romana para essa população dominada na Gália e na Península Ibérica, Espanha e Portugal, resgatando, repristinando o código de Teodósio, que era o código vigente no século V, para aquela população. Essa codificação dá seu nome de Breviário de Alarico, que foi o rei Alarico II que promulgou essa lei. Mas os germânicos, aqueles invasores germânicos, os visigodos, já estavam bastante romanizados, já cristianizados, inclusive. Sentiram necessidade, para se tornar um reino territorial, de promulgar uma legislação para si. E promulgar, então, a primeira legislação germânica do mundo, que é o Código de Teodorico, que é um direito romano germanizado. O próprio fato de você ter um direito escrito não é uma coisa germânica. É romano. E os dispositivos de lá, embora fortemente germânico, é estruturalmente romano. Pois bem, então nós temos na Península Ibérica um período, que no final do Império Romano, de duas leis. Uma lei para os romanos, a população romana, que era o Breviário de Alarico. E uma lei para a população germânica, que era o Código de Teodorico. Casualmente, os romanos eram católicos e os germanos eram arianos, aqueles que acreditavam que a Santíssima Trindade não tinha uma igualdade entre seus elementos, e que sim que o Pai criou o Filho, que Jesus era subordinado ao Filho. Isso tem algumas consequências políticas mais do que jurídicas. Pois bem, esses godos depois sentiram a necessidade de unificar a seu povo. E veio então o Código Visigótico do século VII, de 653, se eu não me engano, chamado Código de Recesvinho do Rei Visigodo. Esse Código Visigótico proibiu o direito romano, aboliu tudo que estava atrás, mas era visceralmente romano. Só o fato de ser um código é ser romano. E os dispositivos no que toca à família, à propriedade, a contratos e obrigações são altamente romanizados. Então, esse é o código que vigorava no reino visigoto, quando foi invadido pelos árabes. Invadido pelos árabes pela metade, né? E finalmente, os árabes não conquistaram toda a Península Ibérica. O norte continuou sendo visigótico. E mesmo na zona ocupada pelos árabes, os árabes observaram a lei local e a religião local, embora muitos, hispano-visigóticos tinham se tornado muçulmanos, porque os muçulmanos estavam dispensados de pagar tributo. Mas na população dominada pelos árabes, havia muitos ainda visigóticos romanos que eram cristãos e aplicavam o código visigótico. E no norte ainda se aplicava o código visigótico, esse direito romano miscigenado, vamos dizer assim, né? Essa é a situação que existia quando Portugal, na Reconquista, naquela guerra que foi ao longo dos séculos, na Idade Média, empurrando os árabes para fora da península, essa era a lei vigente na Península Ibérica, o Código Visigótico. Quando nasceu Portugal,
o código visigótico era a lei vigente. Engraçado que o código mesmo existia em poucos exemplares, e poucas pessoas sabiam ler, mas estava na cabeça das pessoas pelo ensinamento ao longo de pai para filho, ao longo dos séculos. Então, Portugal nasce sobre a égide do código visigótico. Esse código visigótico só vai ser assim, eu não vou falar revogado, mas ultrapassado, quando nasce o fenômeno universitário a partir de Bolonha e se resgata o código de Justiniano, que é um código romano também, do final do Império, posterior aos códigos visigóticos que eu citei aqui, de 536, se não me engano, na época do imperador Justiniano, que era muito mais bem elaborado, uma compilação muito mais apurada, né? E Bolonha resgata esse código de Justiniano e o espraia pelo mundo. E Portugal, o reino de Portugal nascente, um rei tentando consolidar seu poder, valorizou isso e passou a absorver ensinamentos que vinham da Universidade de Bolonha, que era trazido por nobres portugueses que iam lá estudar, clérigos portugueses que iam lá estudar, e pela moda que tomou conta do mundo inteiro medieval, até que se nasce uma universidade em Lisboa, em 1288, a criação do rei Dom Dinis, né? E aí, então, o direito romano justinianil renasce com toda a força em Portugal, e Portugal começa a promulgar leis à la Justiniano, e, vamos dizer assim, o direito romano renasce e toma conta do Estado português, deixando de lado o direito visigótico, que é um direito romano, assim, um pouco capenga, um pouco germanizado demais. Pois bem, esse é o direito português que vigorava nas vésperas dos descobrimentos. As próprias ordenações afonsinas, que são a primeira grande codificação portuguesa do século V, depois seguidas pelas Maurelinas e as Filipinas, já são direito romano bolonhês, assim, de cabo a rabo, né? Essa é a nossa origem romana, vamos dizer, que o professor tanto valorizou. Essa é como o direito romano penetrou no reino de Portugal e como chegou até nós. E daí em diante eu não tenho mais nada a acrescentar ao que o professor falou. Era só essas palavras que eu queria dar. Então, obrigado. Colegas de todo o Brasil, cuidado de chamá-los a integrar este debate que apenas começa. Nós estamos apenas inaugurando hoje uma forma de saber por que a nossa legislação é como é. Porque nenhum de nós esquece, nenhum de nós deixa passar a oportunidade de louvar Justiniano quando ele reuniu pessoas dessa envergadura, dessa estatura. E sabe o que aconteceu? Aconteceu o seguinte: o imutável em direito, os princípios gerais de direito que foram organizados por um piano no e que atende a todos nós. Não fazer mal a ninguém. Dar a cada um o que é seu. E viver honestamente. A vida é simples assim. E nós nos ocupamos em torná-la complicada. E isto transforma a função do juiz numa fogueira queima, arde, sem parar, porque ele tem que resolver questões que já foram propostas lá atrás, visigoticamente, romanamente, germanamente, e ele não se lembra disso, às vezes até esquece. Estivemos, e o professor até falou,
diante de uma situação o Código do Consumidor, ele acabou abrangendo o nosso sistema e tomando conta dele. Porque ele tratava de uma relação absolutamente inevitável. Antes que os senhores pensem que vieram me ouvir, quando vieram ouvir o Dr. André e o Dr. Fantinato, eu queria dizer aos senhores que vamos continuar, vamos marcar a data. Estou pedindo ao senhor presidente que remeta para cada uma das regiões a gravação que nós acabamos de fazer e agradecer aqueles que tiveram a bondade de usar da virtude, da humildade que todos os meios devem ter, porque nós temos que aprender, aprender, aprender.